Olá meninas, olá meninos. Hoje eu venho mostrar para vocês o que eu resgatei no meu mundo Avon, tá? É muito simples, você só loga no seu cadastro, clica em incentivos, resgate meu mundo Avon, tá? E logo vai aparecer para vocês aí as opções de produtinhos para vocês estarem escolhendo de acordo com a pontuação, tá? Aqui, gente, apareceu para mim umas oportunidades aí de pagar o boleto Avon com os pontos, de fazer recarga no celular com os pontos, de pagar conta de água, luz, telefone, ou mesmo de receber seus prêmios na sua caixa. Eu nunca fiz isso aí, gente, só faço os meus resgates de produtinhos mesmo da Avon. Então, vou mostrar para vocês aí alguns produtinhos que tem lá para resgatar. E de repente você também tá aí sem resgatar os seus pontos e tem aí uma inspiração ou tem uma ideia do que tem lá que você pode estar resgatando, tá? A intenção é ajudar. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Olha, gente, a pontuação: 30 mil, 485 mil, 550, 750 mil, tá? E aí, agora eu vou voltar ali em cima e vou mostrar para vocês os dois kits que eu escolhi. Esse é um deles, tá? Esse aqui é o outro, de 1.200 também. E para completar, eu vou pedir essa forminha, que eu ainda não tenho, mas só para completar mesmo o pedido, não era isso que eu queria, não. Mas não temos muitas opções. Tá aí o kit, tá? Uma máscara, um batom Epic, um batom True Ultra Matte e uma base. Aqui tá mostrando essa base, mas não é essa, é a nova Ultra Matte. Aqui embaixo tá especificando cada item que tá no kit, tá? E o esmalte, né, Magenta Glam. Eu espero muito que não falte nada, né? Então já vou adicionar o meu carrinho. Já tá lá. Esse outro kit, espero que venha, é um protetor solar com cor, um batom Epic e um perfume Luisa Brunet. Aqui embaixo também está especificando, né, os produtos. E fala que até duas campanhas o seu resgate chega, mas eu já fiz resgate e não recebi, tá? Também não me preocupei não, porque era muito pouquinho. Agora eu vou resgatar a forminha. Aí você clica ali, ó, finalizar resgate, ali onde está vermelhinha, setinha indicando. Vai aparecer esse formulário. Aí você preenche. Se não tiver preenchido, o meu já estava todo preenchido, tá? Algumas coisinhas só que eu tive que completar. Aí eles mandam esse resumo aí do pedido. E logo em seguida aparece essa parte aí, que é o número do seu pedido. É bom você ter ele salvo nos seus documentos, caso você precise. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijinhos, tchau, tchau e até o próximo.